emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Primeiro Jeco e PC, fundada em 20 de outubro de 1993. No centro da cidade de Conceição do Jacuípe, presidente Antônio Gerson Cerqueira Neres, regente Josuel Pereira da Silva, vice-regente Cleiton Marques, instrutora de linha de frente Pélora Mara e Ivan Montes. Tem um total de 63 componentes. Agradecimentos a Deus, a comunidade e a Prefeitura Municipal de Conceição do Jacuípe, na pessoa da prefeita Tânia Yoshida. Deixa eu ver, ver se eu ainda lembro como é. Posso chamar? Ah, assim eu não chamo nem a pau. Vamos lá, vamos chamar juntos. Posso chamar? Ainda pode ser melhor. Posso chamar? Com vocês, pra vocês, Libero Jacuí Pense em julgamento! Come on!
favor, compareça aqui ao palco. Tieta, por favor, compareça ao palco. O nosso muito obrigado a todos os presentes, a vocês que estavam aqui prestigiando esse evento.